Vamos fazer o seguinte. Vamos meter uma do Brasil aqui, aquela do que o Tuga gosta? Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Fogão! Tô aqui, tô aqui. É nesse ritmo que a gente vai aqui se despedindo, hein? Tá acabando! Tá acabando aqui a tribuneira, mas tem a FanFest, tem a arena. E cara, que coisa good que foi isso aqui, viu? Porra, obrigado aí todos que vocês! Sonho. Tamo junto! E vamos, Fúria! É nóis! É nóis! Valeu. Vai daí, Gal! Obrigado! Valeu, garotinho! Aqui tá pra valer o último mapa da La Tribuneira neste Rio Centro. Neste Major Rio 2022, vambora! Última vez que a gente sente essa energia aqui, hein, Gal? Doideira, neste hein? Local, vambora! Começou! Terceiro mapa, a Spirit tá pagando mais, viu, velho Vamp? Liquid favorita aí, segundo as odds, tá aí, Liquid versus Spirit é o último mapa, primeiro round. É agora, empurrar, velho. Vamos empurrar essa Liquid aí. Elixão. E a Liquid começa a CT, né? Ou se três kills. Ou se está demais. Que gracinha, ou se quatro kills. Vamos! Que beleza, hein, velho Vamp? A Liquid tá aí, velho. Eu te falei, Gal. Cutuca a onça que ela vem, ou se gigantesco. Quê? Pelas Américas. Ah, sim. Caramba. Já é playoff? Porque o se é o leão de playoff, né, velho? Tem que... Ele, tipo, a Liquid que chegou nas finais de Pro League aí, ou se quase levou MVP, chegou até a aparecer na tela, né, o frame ali. Estamos lá, Liquid 1, Spirit 0. Ouvi denúncias, viu, Tigrão, de que você não acreditava na Liquid. E tá aí, ó. Nitro consegue uma, duas, três kills pro time da Liquid. Uma só, quatro agora. O Nitro finaliza o Chopper, é só o Wonderful. Momento ótimo. Melhor, acho que é o melhor momento da Liquid na série, né, velho? Teve aquele comecinho na Vertigo muito bom, que parecia que a Liquid ia, mas estava ressabiado. Só que agora a Liquid já ganhou o mapa. A Liquid já vem como favorita. As odds estão pagando mais a Spirit, Tigrão, aqui. É, e a galera começa também a empurrar. E o caldeirão aqui de despedida, né, Gal? Aqui é o bota fora do Rio Centro, hein? Você acha que esse jogo é para 2.40 de odd para Spirit? É, achei meio estranho isso aí, hein? Terceiro Cara. Mapa, normalmente, um pouco mais equilibrado. Mas o Spirit, antes de começar o jogo, já era a zebra, né? Era o underdog dessa partida aqui. É, que hoje a Liquid, ela é, né? Top 3, top 4, top 3, top 4, 4, 3 do mundo. A Liquid, ela é... Ela tá aí no top 3 do mundo hoje, a Liquid, né? Então, a Liquid, pra Liquid manter isso, ela tem que chegar na semifinal, né? Do Major. Alô, Serginho, os telões lateral, viu, velho? Relaxa, último jogo. E Ekindar consegue a primeira kill? Pessoal quer toda a estrutura, né, velho? Até o fim. Até o fim, velho. Serginho que já tá indo montar o palco lá da Geoness, velho. Tem que pegar leve. E Ekindar? Mano, o Ekindar, ele é o deus desse lugar aí, dessa varanda, velho. Se o Ekindar estiver um nessa varanda, calma, Ekindar, não precisa, beleza, 3-0. Tipo, o Ekindar um nessa varanda é o mesmo Ekindar um da banana, né, velho? É uma região ali de alta tensão, né, e ele cresce ali. Cara, e nessa... Oi? Eu não sei o que... O quê? Qual que é?
Todinho 2011. Vê o nome dele. Quem, olha lá, quem tá aí, ó, e pudesse seguir a Twitch aqui do meu amigo, do meu mano Todinho, qual que é? É Todinho com 2D, né? Todd normal, Todinho 2011. Todinho 2011 com 2D. Esse moleque é God. Todinho firmeza aí 2011. Joga na... Você nasceu. Valeu. Suspeito que ele seja de 2011, velho Vamp. É, no máximo. Eu conversei com ele, é legal. Joga na GC. É. Já o futuro talento aí. Tá aí, velho. Liquid 3, Spirit 0. Yekindara, eu tô falando, velho. Ele é on aí. Cara, é uma parte do mapa que é uma parte extremamente delicada e ela vira, tipo, uma parte do mapa meio CIS pra Liquid, né? Porque tem ali o Yekindara, ele tem essa experiência, né, velho? É bom você ter esse, tipo, porra. Entregou, mas entregou uma MP foda-se ali pro Magix. Vem a Molotov, Wonderful tá esperando. Ou se. Ai, ai, ai. Não consegue aqui. Ou se vai se reposicionando. Tem o Nafly dentro da ligação. Pepsi! Não, Nafly. Cara, essa arma, você vê que é uma curta distância, essa briga. Aqui é o proibido, é impressionante, né, velho? 3-0. Tem rádio quem ainda aí? Não tem nada, nossa, velho, tem nada. Que isso aí, MP9, meu Deus. Mano, do céu, a MP9, velho, não dá pra trocar com a AK. Eu já pedi pra um statzeiro fazer essa estatística do AK versus ela. Não, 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 não vai. Vai tentar defuse direto? Ué, o cover não vem, ou se ele tem que defusar, ele tem que se cobrir. Vai, foi lá pra fazer as armas. 3-1. Proibidola. Olha aí, velho. Round feio, hein? Alô, Serginho, telão. Opa, opa. Olha aí, vazou. Vazou. Quem passa? Quem passa aqui? Passa a Liquid, ó lá. Mas depois ela perde Peroic. Time Traveler? Duro, né? Duro. God, gostei dessa. Você gostou dessa ficha? Boa fica, que pena que você não vai poder fazer ela no seu redondo, porque no dele a Fúria tá ganhando. A gente vai você conversar vai sobre isso. Os donos do redondo vêm aí em breve. Que pena que você gostou dessa fique, porque. Olha, vai ser o fim da picada, Tigrão. Aí, ó, já tem o Sérgio. Valeu, Serginho. Valeu, produção. Tá aí, ó. Toda a estrutura de telões. Um telão não é o suficiente, Tigrão. Tá aí, né? Cara, Elige consegue a primeira kill. O time da Liquid já... Ué, nossa, tinha tomado ali a flash, né? Deu a assistência da flash do Nitro ainda pra cima do Elige. Siren ficou com 17 de HP. E Ekindara, ele tá daquele jeito ali, né? Daquele esquema que ele cobre a parte da ligação. Na Fly, quase... ali no off-angle do cantinho do peru, chega a kill do Nafly em cima do Magix, ele vai, do Magix, ele vai passar, não vai passar, tá colando, o Chopper tentou fazer aquela movimentação meio Monesi, e Ekindara tá coladinho, opa. Chopper passou, né, o Chopper passou, mas o Olsi tá de olho, ó, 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 ó. Meu Chopper. Amigo. E meu Chopper. Amigo. Chop. O BT russo. Tá virando. Virou um meet and greeting com o professor ali, ó. E a bateria pedindo pra deixarem o professor, né? Humilde, humilde momento ali. É duro, né, velho Vamp? É duro, velho. Olha só aí. Só queria assistir um jogo de CS, o professor. Olha aí, agora aqui, Chopper, o BT russo, vou dar essa moral, velho, pro BT. BT que sempre foi um jogador muito maroto, viu, Gal? É. Foi uma jogada lá BT, velho. Só a BT, aí. Essa aí é... Olha lá, o velho Vamp, dá um turn around na sua cadeira aí, ó. Aí, ó, professor aí, ó. Virou meet and greet, né, olha lá. Virou meet and greet, a fila tá grande, velho.
A fila tá grande pra falar com o homem, velho. Acabou. Aqui acabou. Meu Elijão. Olha aí. Ih, não que pode. Que droga, meu. Acredito. Cara, Liquid toma o proibido. A Liquid toma o proibido mais um. O Chopper meteu o São Marcos ali, você viu, Gal? Não, eu não vi. Mano, ele tava na xícarazinha aqui, meteu o São Marcos, velho. BBB sabe o que eu tô falando, né? Não, mano, não acaso, o jogo tava parado. Contra ali, o The Strongest. É, olha. Só no cafezinho. O cara escreveu torcer pra Liquid, dá vontade de chorar às vezes. É duro, velho. A Liquid, cara, a Liquid ela conseguiu trazer 3 rounds intensos e se complicar, velho, no rounds que era... Olha... Nossa, eu fui documentar ali o que tava acontecendo, a fila aumentou, velho. Acabou. Acabei de largar 2 chegando no fim da fila, Gal. É duro, velho. O cara falou ali comigo no intervalo, velho, Vamp. Ele falou, pô, o jogo vai acabar e meu ônibus sai 10h20. Não tem como trazer o professor aqui. Eu falei, cara, fica tranquilo. Eu vou lá, eu vou desmaiá-lo, eu vou dar um soco nele, vou desmaiá-lo e eu te trago ele aqui, velho. Não, velho. É duro, velho. Toca aí, toca aqui. A torcida. Olha aí, ó. Senta aí, deixa o Fallen assistir. Ah, se eu tenho? O velho Vamp tem. 3 Liquid, 3 Spirit. Liquid Wonderful consegue a primeira kill. O jogo, velho, o jogo esfriou pra Liquid, velho. O negócio ficou complicado. É o proibido até o momento, é o proibido mais todos, velho. Ou se vai precisar ter alguma magia aí envolvida, ou se ficou meio que não vai, não vai. Tem jogador ali, 2 pela rosquinha. O Nafly já estreou meio round, falou, eu não vou, preciso olhar o Bomb B aqui. Vão vocês. Tá na mão de Ekindar, tá na mão de Nitro. E Ekindar aparece, tenta aqui, o não consegue. Nitro tá com pouca vida. Tá, se o Ekindar não conseguiu, Nitro foi lá só pra morrer. Vira 4 Spirit, 3 Liquid. O negócio barato ficou louco aqui pro time da Liquid. Não tá dando, velho. E tudo naquele round, velho. Tudo naquele round. É difícil. Eu sei que, ah, pô, não faz diferença. Mas é o efeito borboleta, né, velho Vamp? Mas aquele round deu tudo errado. O Naf pegou a primeira kill, smokeou e bangou. Ele cegou o Ekindar, que teve que ficar atrás do pilar. O Chopper passou. O Nitro tava olhando as costas do Ossi, perdido. Era pra estar 5-1 esse jogo, né, Gal? Ou 6-0. Cara, às vezes eu penso assim, né, que perder rounds como esse, na verdade, não é que é o proibido. Na verdade, só sinaliza que o seu CT não tá bom. E depois disso vai acontecendo várias coisas que vão só comprovando, tá ligado, velho? Não é um negócio, ai, que azar, perdeu... Expõe a fraqueza, né? É, né? Tipo assim, velho, é duro. A Liquid fica no terceiro ponto, aí fica com 3. E a Spirit vem pro quarto ponto, machucando aí o TR da Spirit. Dar, dar, dar. 4 Spirit, 3 Liquid, 1 AK no Nafly, 1 Scout no OC, um sonho, quem sabe,
trazer esse round aqui e colocar, né, velho, uma alegria nesse CT da Liquid aí, que tá desandando. O time da Spirit pode fazer 5 pontos de TR. A gente tá falando 6 pontos de TR. Tá complicado segurar. Nossa, Pérez consegue a kill. Na Fly, tá na mão do AK. Não consegue, ele precisava pelo menos 2, 3 kills. Elijão, será que tem? Será que tem? Não tem, não tem ali. É só agora ou se, o pequeno ou se, que tá sendo gigantesco aqui, 7/4. Jogou muito bem na miragem, tá jogando bem aqui também na Ancient, acertou o tiro ainda. O ou se merece um time melhor, velho Vamp, hoje. Parece que é isso, né, Gal? Cara, a gente vai ter que botar o Onsi e o Sampaio num time, velho. O plano não tá precisando de 2 AWs, Tigrão? Ah, sempre cabe mais um AWP no plano, né, velho? É, então, velho. Porque olha... Duríssimo. E, cara, a Spirit que pediu pause aqui, velho. Eu sou fã desse meta do pause ganhando, viu? Não é? Eu adoro isso aí. Os caras, velho, pediram pause, vão trocar uma ideia... Vão ver o que tá rolando. Deixa o Teps ter tempo pra falar também um pouco, né? E fala, né? Fala pra caramba. Legal, o gênio tático, né? Cara, ele é quase que um xadrinista, né? É tipo isso, né? Ele só... Olha... Tá aí, velho. O público começa a pedir KNG no Liquid, viu, Gal? Pois é, mas no lugar do quê? 2 AD vai tirar quem? O Onsi tá jogando demais, velho. Ué, querem tirar o capitão em Game League, querem tirar o capitão, querem matar o Capitão América. Velho Vamp, faz alguma coisa. Literalmente o Capitão América. Mas aqui tem jogo pra Liquid. Siren. O Nitro joga bem nesse meio lá da Ancient aí, eu vou confiar nele. Vamos, Nitro. Spirit 5, Liquid 3. O Bomb A é da Spirit num 5x5, bomba plantada. A Liquid vai pra cima, não existe o mundo que esses caras não vão tentar dar esse retake aí. Vai esperar um pouco esse smoke passar pra começar aí, ó, a brincadeira nesse Bomb A. O Nitro... Já vai o Elijah, o Nitro tá quase indo também. Já foi Elijah, ou se Nitro. É, tá 5x1. Cara, literalmente o proibido, mas aqui acabou. Combar os dois. E o Liquid que começou essa fase aqui do mês jogando muito bem, né? Jogando contra o Navi. Numa partida aqui de TR, eles tomaram 12-3 e devolveram 13-2 de CT na CT no Navi, né? Pois é. Agora, um salve pro Apocão, que sabe tudo mais um pouco de CS. Spirit, um dos melhores TRs do mundo, Gal. Ah, eles são bons, é difícil. Cara, é aquilo, velho. A virada da Fúria ali naquela miragem foi insana. Ó lá, ó lá. Agora tá explicado porque tá falando tanto. Agora o pause é da Liquid, né? Aí tem que falar mesmo, não pode guardar, né, velho Vamp? São os últimos momentos, se não falar agora, não vai não vai falar mais, porra. São os últimos momentos ali, é aquela, cara... Mano, o Tigrão, ele leva ao pé da letra o termo o silêncio vale mais que 1000 palavras, né, velho? A palavra de prata e o silêncio é de ouro. Mano, cara, eu respeito, viu, velho? Eu respeito, velho. Yekindar...
tá chegando, a arena tá chegando, velho Vamp. Tá chegando. Ansioso, viu, Gal? Olha. Caiu o Magix, o Wonderful tá com 15 de HP. Momento bom. Cara, dá pra fazer 6, dá pra fazer 9. A Liquid precisa aqui. Qual o mínimo? 8 é o mínimo? 7 o pistol, acho que é o mínimo. Legal. Eu não vou falar, velho. Já vi tanta coisa, velho. Eu não tô com cabeça pra saber. Tipo assim, o TR da Liquid é firmeza, tá ligado? Eu não consigo lembrar, velho. Eu queria essa info, assim, de bate-pronto. Eu tenho não. Outra info, que é, o CT do Spirit pode ser meio magro, viu? É? Então, legal, legal. X2, o Siren planta C4, o Siren Patsy. Siren consegue ali dois tapinha, Patsy, mais dois tapinha. E Ekindar consegue aqui. É isso, vamos! 6-4. A estreia do Spirit no Media foi no Manciente contra o Bad News Eagles. E o Bad News Eagles ganhou de TR de 8-7. Tá. E aí o Spirit foi pra TR e deu 9-0. Verdade, eu lembro desse jogo que tava um momento ali da Bad News Eagle ganhar o primeiro tempo. Falei, caramba, a Bad News Eagle veio. Eu acho que agora vai, viu, Gal? Só faltam 3 fotos pro professor, ele vai sentar e vai empurrar com a gente. Botaram legal, segurança velho. No fim da fila ali, porque a galera... Não, mas aí agora você esparrou, velho. Não, agora que você falou que acabou, pô. Acabou. Agora acabou? Olha, quantas coisas passam na minha cabeça, mas eu vou, não vou lastrar, velho. Tá. Vamos voltando, 11º round. É o momento, velho. A Liquid se recupera, né? Se ou proibido mais alguma coisa, foi proibido mais 6 que a Liquid tomou. Tomou a virada, agora ali já ainda pode fazer 9 pontos. Vem aí. O professor voltou. Siren. Vamos ver se o Fallen é o amuleto, velho. Vamos ver. Chopper. Tá de olho, C4 dropado ali pra ele. Wonderful. Tá de AK. E o Patsy, né? Pela vida mesmo. Patsy que joga muito bem de AW também. Ele tá com a vida mais baixa, por isso que o Wonderful passou a AW pra ele. Vem a entrada no Bomb B. A C4 vai ser plantada agora, ó. Vai tentando alguma coisa, vai molotovando. Sai tranquilo da molotov, como se nada tivesse acontecendo. 38 de HP, vai o guarda, vai o guarda. O time da Liquid tem dinheiro, mas não tem muito dinheiro. Próximo round, Elite consegue aquela kill, que é a kill perigosa, que chama o time pra dar esse retake. Vem molotov, flash, toma, que isso? Nitro, tem que clicar, vai direto, vai direto, vai direto. Vai direto. Vamos! Que beleza, hein? Bem jogado, pelo que beleza, velho. Legal, com né? Com carinha esse retake, smokeou, molotovou, e flecha, e abre. Que legal, velho. Wonderful. Consegue a primeira kill em cima de Ekindar. E Ekindar que tá ali, né? 8-9. Agora é a parte que o Ekindar cobre.
fica pro time da Spirit, a parte ali da entrada, da varanda. O Elige tá de olho, né, na ligação. Na Fly vai ter que dominar essa rampa aí pro time da Liquid junto com o Elige. Só que eles têm que ficar, dominou a rampa, eles têm que ficar ligeiro também ali, né, naquela saída da ligação. Chopper vai pra base fazer ali as utilitárias e eles vão girando para o Bomb A. Vai ser um fake aí no Bomb B, mas o time tá ali prontinho pra chegar justamente ali, ó, no Bomb do Nitro. O Nitro, ele não tá escutando nada, ó, ele tá bem coladinho, mas o Bomb A já vai sendo tomado pelo time da Spirit. Tem C4 chegando já com o Chopper. É, 4-5, a C4 tá plantada, o Tigrão já fala pra guardar. Fica uma situação, ou se ele quer, ou se quer, ou se quer. Não dá pra parar essa força da natureza chamada ou se. Olha aí, na Fly, Wonderful mata o Nitro, mas tá ali, ou se ainda tá vivo. Na Fly esperando, ó, ó, olha como tá ligeiro. 2-2, ai, pararam o furacão ou se. Não vai ter aí, hein? Não vai ter. O Nafly talvez tenha uma W aí. Cara, 7 pro time da Spirit, 5 pro time da Liquid. Duro, hein, velho? Duro, velho. Momento aí complicado. O que que faz nesse momento aí, velho Vamp? Pausar, o que que faz nesse momento? Cara, tem que... O Deps tem que dar uma chegada ali, né? O Nitro que não entrou nessa... Ele tá falando, ele tá falando. Ó. Ó lá, ele tá falando. Já foi. Tá tempo de falar o quê, velho Vamp? Tipo... Cara, é o seguinte, mano. Vamos lá, se você tá... Se perder esse jogo, você tá fora do time. É mais ou menos isso. Não entrou pra jogar, a galera tá cobrando, o Sim tá tentando. Eu acho que ele não tá falando isso, velho Vamp. Será, Gal? Eu acho que ele não tá falando isso. Não tem essa raiva, né? Não parece que ele... Não tem, velho. O Tigão conhece mais o Debs. Gênio tático, Debs pode ser CS, velho. Talvez ele só não seja muito expressivo, né? Talvez seja um cara mais trunks, mais a dele. Bem trunks. O que eu acho firmeza do Debs é que eu acho que se ele ganhar essa vaga ou perder essa vaga, ele vai reagir do mesmo jeito. Isso eu tenho certeza. Tá ligado? Vai ser a mesma exata reação. Magix, Yekindar, beleza, Elige, 3-4, olha o Petsy. Calma, o torcedor vai pegando o ar com a Spirit. Errou o tiro, legal, o Elige, não. Veio cobrado, aí acabou as balas. Quando o Wonderful erra o tiro, acaba as balas, o Nitro vai chegando. É 7-5, Nitro ou se Nitro. Não, caramba, e o se vai guardar essa W. Olha. Palavras duras começam a ser ditas aí, viu, velho Vamp? O cara ia jogar ainda, outro ainda bem jogo. Que você tá com as duas orelhas aí. Não, mas eu escutei. É por aí que é, o Debs tem que cobrar desse jeito, pô. Cara, essa cobrança, acho que ela também se deve porque existe o amor, tá ligado, velho? Quem tá torcendo pra Liquid? Aí, ó. Existe o amor, velho. E com o amor vem a cobrança. Não, como acabou o amor? Pô, tá 8-5, vamos, calma. Deixa pra xingar quando acabar. Não é, velho, mano. É, porra. É torcer até o fim. É. No final, meu porra. Amigo. Então, enquanto... O trato é esse, não é? Enquanto a bala tá rolando, velho, tem que empurrar, velho. Caio, o Nitro não tava mal no campeonato assim como ele entrou pra essa série hoje. Eu gosto do Nitrão.
Wonderful. Tomou um, tá ligado aí, 10 de HP, vai girando. Mas o Bomb B é do time da Spirit, né? C4 já tá plantado, ali, caiu varado. O Erijão consegue. CT virou TR, TR virou CT. Virou. Yekindar. Não tem kit. Alguém defusa, alguém defusa. O cara parou de defusar. Beleza, vamos! Olha aí, ó. Ó o Nitro defusando. O campeão voltou. Defusa ela, Nitro. Beleza, tá aí, 8-6. Olha que festa bonita. Olha aí. Você acha que a Zika pode ser esse bandeirão da Ponte Preta, velho Vanzinho? É, pode ser, do Criciúma ali também, Gal. Não, fala do Criciúma. Não, Criciúma é fala do Criciúma. Do, verdade. É o tigre, verdade. É o tigre de Santa Catarina. É a da Ponte Preta. Saudades do goleiro Aranha. As outras estavam uma Ponte Preta contra do lado do... do Guarani. Tava uma do ladinho da outra. Eu gostava do meta, tipo, jogador com nome de animal, tá ligado, velho? Donizete Pantera. É. Ah, respeitado. Na Fly. Cara, dá pra chegar no 7, hein, velho? Dá pra chegar no 7. Opa, vem a Gaezinha, a vantagem é do time da Liquid, tá de olho, o Nafly não acerta, o Yekindar consegue aqui, o Nafly agora acerta, vem a trade, mais uma boa trade pro time da Liquid. Olha aí. 8-7. Vambora, velho, vambora. Não, não, aí não, hein, velho. Eu não velho, tenho nada a ver não, com essa velho. História aí, hein. Duríssimo, hein, velho. Que palavras golpe baixo. Duras. Que golpe baixo, né, velho. Duríssimo. Mas se seguiu nessa fase aqui, tá safe. Mas eu achei que eu tava com especialistas, eu tava com os donos da bala. Onde eu acho, não é, velho, Vamp? Eu me senti seguro. Eu pensei que eu tava com o homem mais pragmático da Twitch. Eu também pensei que e eu tava seguro. E não é à toa que ele passou. A gente só não pois viu é, ele. Pois é, olha aí, ó. O nosso erro foi amar o Brasil, Gal. Pela platina. Olha. Olha, duríssimo, duríssimo. Nosso erro foi amar o Brasil, velho. Olha, você é fraco, lhe falta ódio. Tá aí, hein? Tá aí, ó. Gostou dessa, Tigrão? Olha a bandeira do Brasil ao contrário. Isso aí é zica, viu, velho? Olha aí, ó. Aí, ó. Ainda é maus esportes, olha lá. Ainda é maus esportes, velho. Tá aí, né? Olha, olha. Deixa eu ver aqui pra esse lado aqui, ó. Deixa eu ver os elementos aqui também. Olha aí, ó. Vamos ver, ó. Cheio das assinaturas, hein? 7 o pistol. É agora. O time da Liquid precisa desse pistol aqui. Cara, os odds, olha aí, ó. Os odds. O jogo da dança das odds aí. A Spirit favorita. Wonderful, é melhor sair daí, velho. É melhor não entrosar aí com o cara da Dual Beretta. O pistol é nosso. Tem que pegar. Chopper já toma um pouco de dano. Siren também cai. Agora o Siren é lixão. Vai empurrando, bombear é nosso. A Liquid tem o bombear pra ela. Vai plantar? Não vai plantar? Vamos ver o que vai rolar. C4 já está no chão, plantada. 4-5, vira obrigação o pistol. Na Fly tá esperando. Não consegue aqui o Elige. Magia.
Nossa senhora, Magix vem, cara, igual foi na viragem um pouco, né? Esse, eles vêm num pelotão. Iekindar, meu Deus, foi igualzinho o que rolou na Mirage, igualzinho, velho. Que isso? Calma, Vitrão, calma. Vitrão. Ai, ai, valeu, velho. Preju aqui, hein? Pô, mas caramba, o Magix, ele saiu apertando o W do 4HS apertando W de USP. Mano, ele fez isso na Mirage também, velho. Esse time da Spirit aí é o... Olha isso, velho. Porque assim, ele vem, mas ele vem com o cupom de, tá ligado? E fica um rolê, tipo... É, se ele não mata, trade é instantâneo, né? É. Caramba, velho. 9-7, comprou, velho. Rolou duas AKs, uma Galhar... Uma Tech9, uma Eagle e todo mundo colete. Só o Ousi que tá colete sem capacete. Tem mais arma, Liquid, velho. Tem mais arma. A Liquid tem muito mais arma do que a Spirit, velho. Ou não? Um pouquinho melhor pro Spirit, né? Porque tem duas pistolas no Liquid, né? É. Mas o round é equilibrado, pô. Cara, Tech9, colete 2, maior que Famas, colete 1, sem nada? Dependendo da distância, sim. Eu, velho. A Tech9 sem colete mata, não mata? De capa... um hit é... Tanto grudadinho, faz, né? Sim. Tem que ser coladinho? É de longeão, é o Dalmelas. A arma é uma Eagle e uma metralhadora ao mesmo tempo? É, então... Não, a Eagle vai com colete, é, né? Eu tô falando o sem não, colete, sem de, o capacete. De longe é mel. Mas é um mel bem dado. Ela é uma metralhadora e ela é uma Eagle, né? Mas ela é um pouco isso. É. Nitro, olha aí. Siren. Siren. Beleza. Duas kills. Nossa, o Iekindar matou agora, o Underful, que tava com a Famas, Iekindar de Tech9, ou se, não pode vacilar, não pode vacilar. O Itaí, 8-9, a Liquid se recupera, olha aí, ó, pelo Capitão América, velho, pelo Capitão América. Que isso? E força, né? O time da Spirit agora força. Pode vir um empate. Se a Liquid ganhar esse round aqui, é o empate e a virada, né? Porque o próximo round aí seria a Echo também. O torcedor brasileiro acredita. Elijão vai passando, esquema ali, a mira, tudo. Pela varanda, né? Entradinha pela varanda pro Bomb B. No Bomb B da Spirit tem dois jogadores, um só. O Magix dentro do Bomb. Atrás dele ali o Chopper, mais da base. Colando agora, pega a informação que tem na saída dessa ligação. Magix faz a smoke na rampa, vai chegando o terceiro jogador. Patsy. Já são aí agora Magix, Pex, consegue uma kill, duas kills para cada lado. Chopper fica com 7 de HP, vai cortar smoke, foi. O time volta, não vai não. Pior que era melhor eles terem cortado a smoke. É duro, velho, é duro. Elijão vai chegando pela parte da ligação. Tem Galhar ali no Chopper, é uma kill que o Elijão ele tem que fazer. Ele pode até tomar um preju, mas pela vida ali, ó, consegue. Tomou um prejuzinho, pouco, 78 de HP, Wonderful e Siren estão os dois de pistola. Bomb B é da Liquid, a C4 tá plantada, vai girar lá pelo meio. O Siren e o Wonderful ficou pela base para tentar achar alguma coisa. Já vai recuar também. O time da Liquid vai garantir o nono round. Senhoras e senhores. E aqui é pra abrir o caminho da virada, pô. Tá aí, velho. Mano, vai ser até o final, velho. Time de guerreiro, velho, Vamp. Time de guerreiro, Gal.
Nitro vai mostrar pra galera que tá falando mal dele aí. Não tem que dropar cá não, Nitro. Confia em você. Vai conversando agora o time da Spirit. É o momento aí, né, que eles têm que fazer mais um eco. Agora esse eco aí é mais seco do que o eco passado, né? Só dois guardaram, o Siren e o Wonderful. O resto, todo mundo ali de USP sem colete. Uma flash no Chopper pra tentar achar alguma coisa. Olha o Naf, eu vi Magix. Vira, Elixir, ele matou a frente e atrás. Ainda fica com os 18 de HP. E Equidar tá solto. O time da Liquid vai virar 10 a 9. A C4 já tá plantada. Siren e Wonderful vão, né? Um também ali pela base TR, o outro pelo meio. A torcida incendeia. Olha a casinha aí na mão, velho. Sacar aí, ele vai fazer estrago, vai tirar mais arma, vai guardar ela pro próximo round. Olha o Kiri. Cotada, né? Vigésimo round, Liquid na frente 10, Spirit 9. Que MD3, hein, velho? Que presente aqui pra terminar aqui essa fase na Triboneira, esse Legends Stage. Liquid, vamos ganhar, Liquid. Vai passando o tempo. É agora. Cai Ekindar. Pede-se duas vezes. Fica com 6 de HP. Na Fly, Nitro e estão vivos. Cai agora o Siren. Ainda tem, olha lá. O Pede-se caiu. O Under fuma duas kills. Ele vem pra terceira. Reposiciona adulto. O Olsi, pouquíssima vida. Vai correr. Não dá tempo de correr. 10 a 10. Tudo igual. Momentos de tensão, velho. Tensão, né? Momento de tensão. Tem dinheiro, velho. O time da Liquid aí, né? Tem 3, 4 jogadores com bastante dinheiro. O time da Liquid vem armado nesse próximo round. 21º round aí. Vai chegando. Liquid tem pra trocar ainda. Primeiro round chave do jogo aí, Gal. Quem perder aqui vai machucar um pouquinho, viu? Cara, e que quebra ainda, né? Esse round quebra o time da Spirit. Pode ser o momento, velho. A Liquid tem uma oportunidade muito boa de estar no jogo ainda, trazendo esse round. Vem a Smoke, Molotov. Wonderful vai se apagando. Siren vai saindo ali, ó.
pra rosquinha, cai o Siren, bela kill do Nitro, Pets, são dois jogadores que estavam pela rosquinha, um jogador meio que pela base, né, esse bombear sendo três jogadores ali na competição, Wonderful não consegue matar o Si, vai recuando. Desistiu, hein? Desistiu, mas tá na mão dele, Yekindar, vamos Yekindar. O Yekindar, velho, Yekindar, ah, Yekindar, duríssimo. E o Yekindar meio que deu a caldo volta. E aí meio que, mano, essa caldo volta, que o cara que deu a caldo volta morre, velho, te deixa... Sim. Essa é o abalo, você perdeu, velho, o espaço e ainda tá girando no escuro, né? Opa. Tem que matar na Fly. Não adianta fugir. Aí é pra duelar. Ele vai embora. Ele não vai embora. O Elijão tá passando pro Bomb B. Tem um pezinho. Elijão consegue aqui no Wonderful, cai 16 segundos, o Nafly consegue naquele duelo a kill, o OC tá liberando, nossa senhora, Magix, calma, olha o Magix, velho, 11 a 10, e eles, pô, é duro, velho, vão que eles estão decidindo ganhar na moralzinha, né, velho? Eles não estão, não tá não aqui. Tão, velho. Acha que dá esse round inteiro na tela do Magix, velho. Que isso, velho? Tá um ritminho gostoso, né, velho? Ó. E aí é eco do time da Liquid, cara, prejuízo de não ter plantado no round passado também, né? É a machucada que eu falei aí. 11, Spirit, 10, Liquid. PT tá assistindo o jogo com o VV ali, na hora que o Yekindar morreu, eu só vi vazando. Azedou. É duro, velho. Nossa, o Yekindar ali azedou rolou, mesmo, velho. Azedou, azedou. A hora que o Yekindar morreu ali pro Magix, azedou, velho. Não, que desliga a câmera pra não zicar. Ai. Ai. Chopper. Chopper, Chopper, cai, o Nitro ali, Pets, Magix, finaliza, 12 Spirit, 10 Liquid, não pode desistir, velho. Mara, maravilha. Beleza, é a primeira do dia. Mara, maravilha. Maravilha. Três vezes. Mara, maravilha. Não, não, ué. Quer combar tudo de uma vez? Dá um jeito aí, a vaca tá procurando um barranco, Michel. Tem que posicionar ela aí. Eu acho que ela já achou, viu? Juro, velho.
Thank you.
som, som, som. Religião da massa. Religião da massa. Salve, salve, boa noite aí, ó, obrigado, mais uma vez aí, tentamos, né, velho, tentamos, então, cara, queria agradecer todo mundo, velho, assim, é um momento muito inesquecível, né, a gente chega ao fim, se... Calma, deixa a bateria, deixa a bateria. Oi? Pode ser, vou aí. Olha, tamo aí. Deixa eu... Do lado aqui. Vambora, vambora. Segurou. Cara, queria agradecer todo mundo aí que veio... Todos esses dias que fez isso daqui se tornar inesquecível, era um sonho que começou comigo há muito, né? Todo mundo sabe a jornada e a dificuldade que é estar aqui, fazer isso daqui, os medos, é isso, velho. Nada é impossível, né? E aqui eu acho assim, tem muita coisa boa, tem muita coisa ruim, sabe? Eu já vivi muita coisa legal e eu já ouvi muita merda também, sabe? E eu queria, dentro de toda essa trajetória, mostrar que a gente pode ser diferente, que a gente pode ser uma tribo junto e que a gente pode sonhar junto e que isso daqui é um exemplo para o mundo, sabe? E tudo isso que a gente tem feito e eu não quero, nunca quis... tomar o lugar de ninguém. Eu só achava que o esporte eletrônico podia ser mais moderno do que é, sabe? E eu comecei sonhando isso no meu quarto, na minha kitnet. Não tinha nem como transmitir um evento que nem esse, sabe? E o poder dessa energia, sabe? Desse sonho, se transformou nisso aqui que a gente criou, que é a Triboneira. E... Eu sei que isso daqui, no final, ele tem o intuito de inspirar pessoas que estão numa situação que acha que não é possível, que acha que não vai conseguir, e ela tem que entender que ela só vai conseguir fazer isso se for com mais pessoas, sabe? Sozinho você não chega em lugar nenhum. E eu, quando recebi, né, a oportunidade de trazer esse projeto, fazer os dois primeiros estágios e fazer com todo amor e carinho, agradeço muito a SL por ter acreditado nisso. E eu, como eu falei, eu nunca quis tirar o lugar de ninguém, eu só queria fazer de um jeito diferente. E a comunidade pediu, os times pediram, a Fúria pediu, a SL conversou comigo hoje de manhã e no jogo da Fúria eu vou... A gente conquistou pela primeira vez,
alguém, porque eu não concorro a prêmio de caster, eu não sou caster, eu não sou narrador, mas pela primeira vez, alguém que não é porra nenhuma vai transmitir a partida de um time brasileiro num Major dentro do estádio, porque a gente conquistou isso daí. Então, a gente vai com a fúria até onde a fúria tiver. Em todos os outros dias, né? Eu não sei quanto que é o jogo da fúria, todos os outros dias, todos os outros jogos, eu vou estar fazendo da FanFest. A partida também de Suécia e Brasil, o showmatch, eu vou estar fazendo da FanFest. Eu agradeço todo mundo, que é muita gente, né? Vão ter mais de 10, sei lá quantas mil pessoas na FanFest. Eu vou estar lá igual estou aqui, né? Já foram 8 dias de full transmissão. Eu não transmito uma partida ou outra, a gente está transmitindo todas. Não está me faltando voz, graças a Deus. E a gente vai estar, então, é uma conquista. Não é minha, é de todo mundo. Eu, Garotinho, Liminha, Velho Vamp, Michel, a Poca, todo mundo, né? Laux, todo mundo, aí a tribo toda que está aqui. A gente vai estar dentro da Geonesse Arena. Então, obrigado a todo mundo que fez esse sonho possível. E mostrar, velho, que você não precisa saber tudo, velho. Você só precisa ter coragem de dividir com as pessoas que você vai chegar lá. Tamo junto, viu? Obrigado. É Tribuneira, o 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 é Tribuneira. Vambora, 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 vambora. Ó, e queria, ó, queria chamar também, ó, agradecer também a toda a estrutura da empresa, não só SL, Omelete, todo mundo que tá trabalhando, e esse garoto aqui, ó, que acreditou, ó, quando eram 10 o Brecht aqui, ó, tamo junto, viu? Brele, olê, olê, Brecht, Brecht, olê, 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 Brecht, Brecht, olê, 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 olê. Valeu, valeu. Só a produção.